Bom, boa tarde para quem entrou aí depois da minha fala inicial. Sejam todos muito bem-vindos. Nós estamos hoje no terceiro dia, né, do nosso quinto FNTU e nós vamos iniciar agora a palestra sobre iniciativas tecnológicas voltadas à modernização do governo, né? E contamos hoje com a ilustre presença das senhoras Lucimara Lima e Marina Lucci, que vão tratar sobre o tema. Eu peço para que todos deixem os microfones no silencioso, por gentileza, as perguntas que porventura vocês queiram fazer, vocês podem ir colocando no chat, tá bom? Nós vamos ter duas apresentações, vamos iniciar com a senhora Lucimara Lima, e depois seguiremos com a apresentação da senhora Marina Lucci. Ao final de cada apresentação, vocês poderão fazer, nós teremos um tempo para poder responder as perguntas que vocês fizerem no chat, tá certo? E, bom, qualquer dúvida que vocês tiverem também, eu e o Thiago vamos estar aqui à disposição para poder auxiliar por meio do chat, tá certo? Então, Lucimara, a palavra está com você. Agradeço muito a presença de vocês aqui no nosso, para abrilhantar o nosso evento. Olá, boa tarde a todos. Primeiramente quero agradecer também o convite, a oportunidade de apresentar um pouquinho e compartilhar o nosso trabalho. É um trabalho aí de aproximadamente 5 anos que a gente vem desenvolvendo aqui na secretaria. E a apresentação, né, como a Fabíola colocou, vai ser dividida em dois momentos, né? Eu vou falar um pouquinho da estratégia BIM Paraná e a Marina depois vai apresentar alguns casos que a gente teve aqui, já alguns trabalhos relevantes que a gente desenvolveu. Eu vou compartilhar minha tela, só peço que vocês confirmem, por favor, se estão vendo. Estão vendo a minha tela? Sim, estamos vendo sim, Lucimara. Bom, então eu vou falar um pouquinho da estratégia BIM Paraná. Paraná rumo à inovação digital nas obras públicas. Então, só para contextualizar, a nossa secretaria, ela tem três departamentos atualmente e a gente está lotado no departamento de gestão da inovação para planos, projetos e obras. Então, o nosso objetivo aqui, nosso papel é planejar e regulamentar ações para melhoria na gestão de projetos e obras aqui no âmbito da secretaria. Atualmente, a gente tem três vinculadas, então a gente atua na parte de rodovias, ferrovias e também na administração dos portos de Paranaguá e Antonina. Eu deixei a Paraná Edificações aqui do ladinho, só para, né, informá-los que até 2018 nós trabalhávamos também, a Paraná Edificações era uma das nossas vinculadas. Então, bastante trabalho que a gente desenvolveu no início, né, aqui na secretaria, foi focado na parte de edificações. E aí, só em 2019, então, a gente começou a atuar fortemente na parte de rodovias. Então, aqui o nosso nossa missão e nosso desafio, né, promover a melhoria na gestão de projetos e obras, e para isso a gente entendeu que o BIM vem auxiliar, né, e trazer ganhos aí muito significativos nesse processo. Para isso a gente definiu alguns pilares, né, dentre os pilares que a gente determinou, estabelecer que tem que ser um comprometimento do governo, então tem que ter uma meta de governo. É um processo vivo, então muito dinâmico, necessita de padrões bem definidos, etapas bem definidas. E é um processo colaborativo. Só para alinhamento, né, não sei se todos têm conhecimento do que é BIM. BIM nada mais é que um processo, né? Então, é uma metodologia de como se obter o resultado. Então, a gente costuma dizer que BIM não é uma ferramenta, né? Então, BIM, muitos conhecem aí, BIM não é Revit, né? E sim, ele é um processo integrado, multidisciplinar, que traz enormes ganhos aí para todo o processo de obtenção de projetos e obras muito mais confiáveis, muito mais detalhadas, né? Que vão ter ganho posteriormente, não só na qualidade, mas para a gente como administrador público, como órgão público, também tem o ganho aí de ter a redução de aditivos,
né, ter projetos mais detalhados, mais confiáveis na hora de executar a obra. Então, a gente costuma dizer que o BIM ele tem algumas dimensões, né? Então, a gente trabalha com a dimensão 3D, né? E aqui fazendo essa diferença entre modelo e simplesmente uma maquete eletrônica. Então, o BIM a gente tem um modelo porque tem informação. Quando a gente entra na dimensão 4D, a gente começa a inserir mais informações no modelo. Então, a gente tem informações aqui de planejamento da obra. Então, tem o tempo, né? Então, eu vou incluir ali quais etapas, como será executado, de fato, aquela obra. Para isso, o meu modelo ele precisa seguir a lógica de construção. Então, essa é uma outra diferença que a gente tem em relação às maquetes eletrônicas. Na dimensão 5D, a gente inclui a parte de custos, né? Então, a gente vai embutindo informações, tabelas referenciais de custo, para que, posteriormente, eu consiga fazer esse link, né? E extrair os quantitativos do meu modelo e já fazer essa integração, né, com a planilha orçamentária e com a tabela de referência. E aí o BIM 6D, ele tem ainda uma divergência na literatura, então se vocês forem pesquisar, para alguns o BIM 6D é a parte de facility management, né, operação e manutenção, e para outros é a parte de sustentabilidade. Então aqui a gente adotou, né, o BIM 6D como operação e manutenção. Importante colocar que o BIM, né, ele atua aí em todo o ciclo do empreendimento, né, seja edificação ou rodovia. Então, você consegue aí ter formas, né, de você extrair os quantitativos para pós-ocupação, por exemplo, para um retrofit. Então, você tem todas essas informações em um único lugar, né, e sempre atualizadas. E aí, entrando um pouquinho na nossa necessidade, né, então, por que que a gente entendeu que o BIM era importante, né, e por que a gente implantou o BIM aqui na secretaria? Então, a gente definiu como prioridades aqui a melhoria da qualidade, né, de projetos e obras, visando, né, principalmente aqui a antecipação de dificuldades, de execução e redução de incertezas, a gente ter uma precisão, né, nos quantitativos, uma acurácia nesses quantitativos, reduzir os aditivos de prazo e valor, né, facilitar o acesso à informação, porque eu tenho tudo em um único lugar, e subsidiar também a tomada de decisão, né, principalmente dos gestores, né, você tem condições de ter a informação e não precisar ficar buscando informação em todo lugar, então você tem informação a qualquer momento atualizada, ampliar a transparência, né, e inibir os desvios de conduto, e facilitar aí o controle integrado em tempo real, né, pensando nos nossos portais de transparências, no TCE, TCU, então como forma de ter esse controle também junto com os órgãos externos. Bom, entrando um pouquinho no plano de fomento ao BIM, né, até a gente chegar na nossa estratégia, vou falar um pouquinho de como aconteceu isso. Então, lá em 2014, a gente entendeu que era um momento de a gente pensar em uma meta de governo, incluímos o plano de metas, né, da gestão naquela época, visando a implantação do BIM, então, na parte de edificações e na parte de rodovias. Para isso, a gente criou esse plano com 6 linhas estratégicas e 22 macroatividades. Então, entrando um pouquinho em cada linha, né, então, a primeira... A gente fala de fomentar e promover o aprendizado coletivo, né? E a gente entendeu que era fundamental a gente criar um laboratório que visasse, então, o desenvolvimento, o entendimento das ferramentas, mas não só das ferramentas, também compreender todo o processo BIM. Isso foi um aprendizado... No começo, a gente estava entendendo que tinha que ser ferramenta, e depois a gente entendeu que a necessidade de conhecer todo o processo antes, a necessidade de mudar todo o processo, de adequar o processo, antes de ir para a ferramenta. Então, isso eu já deixo aqui, né, a dica, que é comprando ferramenta e capacitação. A gente precisa entender o conceito do BIM e aí melhorar principalmente os processos, pensar de como adequar esses processos para a metodologia BIM. Né, para isso, então, a gente criou o laboratório,
que a Marina vai falar um pouquinho mais para frente de alguns casos aí que a gente desenvolveu. Para isso, a gente, como não tínhamos recurso também na época, para fazer essas, ter essas ferramentas, esses equipamentos, a gente fez algumas parcerias, né? Então, por exemplo, a gente fez parceria com as empresas desenvolvedoras de software, fabricantes de software, que disponibilizou, né? A primeira a disponibilizar foi a Graphisoft, que disponibilizou o ArchiCAD para a gente dentro do laboratório. E assim, uma série de outras parcerias para capacitação, para workshop. E em 2017, a gente resolveu, então, fazer uma chamada pública para ver quem tinha interesse em nos auxiliar nesse processo, né? Então, a gente teve uma oportunidade aí de ter contato com outras empresas. Foram 14 empresas que se interessaram, né, em nos auxiliar nesse processo. E, com isso, a gente conseguiu avançar e ter essas ferramentas, essas capacitações, e também as empresas que desenvolvem projetos, né, prestadoras de serviço, nos auxiliar na definição de padrões. Então, acho que esse foi um processo bem interessante. Um pouquinho na linha 3, né, promover o apoio ao tutoramento interno. Então, a gente criou uma página, o portal BIM Paraná, então todos podem ter acesso aí. Está um pouquinho desatualizado, né, mas tem bastante informação em relação aos trabalhos que a gente desenvolveu e também notícias, enfim, vocês podem acessar. Outra linha estratégica foi fomentar e ampliar a rede BIM na esfera pública estadual. Para isso, a gente criou a rede BIM GovSul, que participam hoje os estados Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. A ideia é justamente promover a troca de experiência entre os laboratórios, e também a gente promove a cada 2 anos um seminário, né? Então, 2014 foi aqui no Paraná, 2016 foi em Santa Catarina e 2018 no Rio Grande do Sul. A ideia é que esse ano fosse aqui no Paraná novamente, mas por conta da pandemia a gente postergou e vai ficar para o ano que vem. Bom, em relação à quinta linha, né, fomentar e promover o diálogo técnico com a cadeia produtiva, apoiar e acompanhar também as ações das vinculadas. Então, essa seria a quinta e sexta linha estratégica. Para isso, a gente, né, conseguiu esse contato com os prestadores de serviços, com as entidades de classe e também com a academia. Então, a gente tem aqui, né, por exemplo, a Universidade Federal do Paraná, que tem o nosso professor Sérgio Schirr, que é um expert na área de BIM. Então, a gente teve esse contato, esse apoio dele, né, no desenvolvimento de toda essa estratégia. E para apoiar e acompanhar e monitorar as ações das vinculadas, a gente criou os grupos de trabalho. Então, a gente tem, né, formalizado os grupos, na época, né, Grupo BIM Paraná Indicações e Grupo BIM DR. Considerando que essas solicitações e a procura em relação à implantação do BIM começou a extrapolar um pouco o limite da nossa secretaria, né? Na época, a gente até pensou em fazer o segundo plano de fomento ao BIM, avançando um pouquinho, né, no, nas tratativas aí com órgãos de controle, com os conselhos profissionais, até avançar um pouquinho na parte de infraestrutura rodoviária, que na época ainda não tinha avançado tanto. A gente começou a fazer reuniões com outros órgãos, com outros estados, e acabou que a gente entendeu que era o momento de se criar, então, uma estratégia. Então, só para vocês verem, né? Conversas aí com o Exército, com o DENIT. E aí a gente entendeu que era possível a gente criar a estratégia BIM Paraná. Em 2018, já tinha sido lançada a estratégia BIM BR, né, nacional, com foco em disseminação do BIM. E aqui no Paraná, a gente definiu que a estratégia, né, ela viria então com um pouquinho, um outro objetivo, né, além de disseminar também a implantação do BIM até 2022. Então, esse é o decreto estadual 3080 de 2019, né, e aqui, só para comentar um pouquinho das ações que estão em andamento também, né, junto com essas secretarias. Então, a estratégia BIM, ela veio muito parecida com o que foi feito no nacional,
Então, a gente criou o comitê gestor e o grupo técnico de trabalho. E essas são as secretarias que fazem parte hoje da estratégia BIM Paraná. Então, só para vocês entenderem o que que a gente vem discutindo, né, no âmbito do grupo técnico, né, da estratégia. Então, seria os planos de implantação BIM institucionais. A gente entende que cada secretaria tem que fazer o seu plano de implantação, porque cada órgão tem suas peculiaridades, né, suas especificidades, e dificilmente a gente vai conseguir fazer uma receita de bolo. Então, por exemplo, o Paraná Cidade, que faz o link com os municípios aqui no Paraná, então eles definiram que tinha que ter um núcleo BIM, né, ter esse link com a diretoria executiva. Para a implantação do BIM, eles entenderam que era necessário iniciar com um grupo embrionário, um grupo menor. Depois eles criariam esse grupo embrionário expandido, agregando pessoas de outras áreas, como o jurídico, e aí teria um grupo multiplicador, né? Então, essa é a estratégia do Paraná Cidade, pensando em como efetivar isso posteriormente lá para os municípios. Então, como ajudar os municípios também a implantar o BIM. Outro trabalho que a gente também tem feito é desenvolver o plano de capacitação. Seria definido como fase 1, 2 e 3. Essa fase 1 ficaria sob a responsabilidade da CIU. Como a gente já alcançou um know-how durante esses 5 anos, a gente tem condições de passar, né, esse conhecimento. Então, a gente já desenvolveu alguns cursos, né, ainda mais na pandemia, né, sendo todos EAD online. Então, a gente gravou realmente ferramenta, a parte de algumas ferramentas de edificações e também infraestrutura. E aí, a fase 2 e 3, a gente está discutindo junto com as nossas universidades estaduais. Então, o Paraná tem algumas universidades estaduais com profissionais aí que já conhecem, né, já atuam na área de BIM. Então, essa parceria que a gente tem feito para conseguir avançar nesse plano de capacitação. E, por fim, né, outra discussão que a gente tem feito aqui é em relação ao ambiente comum de dados, né, mais conhecido como CDE. Então, o CDE nada mais é que pensando em nuvem, né, um sistema em nuvem, que vai agregar todas as informações do BIM. Então, é muito importante começar a pensar em como estruturar todos esses dados que vocês, todas essas informações que o modelo carrega. E também padronizar essas informações, porque futuramente a tendência é a gente perder o controle de tanta informação que a gente tem, né? Então, a gente tem discutido junto com a nossa TI aqui do estado, justamente como criar, né, esse ambiente e fazer como se fosse um único sistema para alimentar os demais sistemas do estado. Então, ter essa integração entre N sistemas que o estado tem hoje. Bom, em relação aos objetivos específicos da estratégia BIM Paraná, além dos que eu falei, né, a ideia é que a gente definir, então, esses guias, né, técnicos. Também, a gente já tem um guia técnico, a Marina vai falar um pouquinho para edificações, né, está disponível no nosso portal, mas a ideia agora é a gente fechar e publicar algo para rodovias, para obra de arte especial também, né, junto com o DR, um trabalho que a gente vem fazendo com o DR, em parceria com o DENIT também. E aqui sempre a gente frisa muito isso, né, que é o padrão neutro de interoperabilidade. Então, a gente sabe, né, que tem algumas empresas que vão oferecer soluções mágicas, né, e vão falar que aquilo resolve todos os problemas de todos os municípios, né? E na prática a gente sabe que não é bem assim. Você acaba gastando um valor absurdo e daí depois você vai descobrir que aquilo não serve, né, para suas necessidades. Então a gente trabalha muito com a lógica do IFC, né, o padrão neutro. Então a gente defende isso, o Open BIM, e que é possível sim a gente ter produtos, contratar produtos sem ter ferramentas, sem comprar ferramentas, né? Dependendo da necessidade do órgão, a gente tem ferramentas gratuitas, a gente tem ferramentas que é só viewer. E também, como a gente tem feito aqui no estado do Paraná, a gente tem definido que no edital
E a empresa, ela tem que fornecer licenças e máquinas no período daquele contrato, né, para que o órgão, para que, né, a contratante consiga fazer a fiscalização desses projetos. Bom, gente, acho que já passei um pouquinho do meu horário. Vou passar agora a palavra para a Marina, tá bom? Ah, fica aberto para perguntas, ou se vocês quiserem concentrar também ao final da fala da Marina, fiquem à vontade. Pessoal, alguém tem alguma pergunta para fazer para a Lucimara nesse momento? Não tem nenhuma pergunta no chat, né? Não, não, no chat não temos perguntas. Então, por enquanto, nenhuma pergunta dos participantes. Podemos passar, então, para a apresentação da Marina, tá certo? Beleza. Só organizando a logística aqui. Bom, então, como a Lucimara comentou, agora vou falar um pouquinho sobre o nosso laboratório BIM, aqui no estado do Paraná, e apresentar alguns estudos de caso que a gente veio desenvolvendo ao longo dos últimos anos. Então, o objetivo, né, desse laboratório é desenvolver estudos e pesquisas com ênfase em BIM, focado para a área pública, né, pensando nas necessidades da CIU. E aí, como a Lucimara comentou no início, lá no início, né, quando o laboratório foi criado e ao longo dos 4 primeiros anos, muitos dos nossos trabalhos foram voltados para a área de edificações, porque a Paraná Edificações era uma das nossas vinculadas. E aí, com a troca de gestão, a gente começou a trabalhar um pouco mais próximos com o DR, focando em infraestrutura rodoviária. Então, pensando nesse processo de implantação da metodologia BIM no Estado, o papel da secretaria e principalmente do nosso departamento, que é o Departamento de Gestão da Inovação, é dar diretrizes para a contratação de projetos em BIM, e aí o laboratório ele vem como um apoio técnico na definição dessas diretrizes com base nos estudos que vêm sendo desenvolvidos ao longo desses anos. Então, para falar um pouquinho sobre a nossa equipe, a diretora do nosso departamento é a arquiteta Lorraine Vaccari, a Lucimara, né, que acabou de apresentar, ela é arquiteta e é a coordenadora do nosso laboratório. O laboratório ainda conta com um corpo técnico composto por 2 engenheiros e uma arquiteta. Então, o Wilbert e a Nicole são engenheiros civis e eu sou arquiteta urbanista. E nós temos 2 estagiários, o Bernardo e o Felipe, que são do curso de engenharia civil. Então, vou falar um pouquinho sobre alguns estudos de casos, né, que a gente desenvolveu dentro do laboratório. O primeiro e o mais emblemático deles é esse projeto de um conselho tutelar. Ele foi desenvolvido em parceria entre o grupo técnico de BIM na Paraná Edificações e o nosso laboratório BIM. Então, a Paraná Edificações, ela precisava desenvolver esse projeto de uma forma. Eles tinham um prazo um pouco curto para desenvolvimento ou contratação desse projeto. A secretaria corria o risco de perder o recurso por conta do prazo. Então, por isso, nós definimos que a gente ia desenvolver esse projeto internamente, já que a gente não teria tempo para desenvolver um processo licitatório comum, né? Por conta disso, então, os técnicos da Paraná Edificações desenvolveram os projetos e nós, laboratórios, fizemos a modelagem. Eu acho que esse projeto ele acaba sendo bastante emblemático aqui para o nosso laboratório, porque antes dele, grande parte dos trabalhos que a gente vinha desenvolvendo no laboratório, a gente utilizava como base aquilo que a gente chama de Dark BIM. Então, a gente pegava um projeto que já havia sido desenvolvido em 2D e aí fazia a modelagem dele em softwares BIM para fazer compatibilização, encontrar quaisquer inconsistências entre os projetos. E aí, o Conselho Tutelar foi o primeiro projeto que a gente desenvolveu do zero em BIM. Então, desde os primeiros estudos de volumetria até o projeto executivo, ele foi desenvolvido inteiramente em BIM. Aqui embaixo a gente tem 2 imagens, a imagem da esquerda é a imagem do modelo que foi desenvolvido, e a imagem da direita é uma foto da primeira obra que foi finalizada no município de Marialva, aqui no Paraná. Então, né, ainda falando sobre esse projeto. Como eu comentei, foi o primeiro projeto que a gente desenvolveu inteiramente em BIM. Então, antes da gente iniciar qualquer modelagem ou qualquer desenvolvimento de projeto em si, nós desenvolvemos aquilo que a gente chama de plano de execução BIM, ou PEB, que é basicamente você
ter um fluxograma e desenhar todo o seu processo e pensar na gestão desse processo BIM. Então, quais serão as disciplinas que vão ser desenvolvidas e trabalhadas dentro dos modelos? Quem são os responsáveis por cada uma das disciplinas? Quais softwares serão utilizados? Quais são as entradas, as extensões de entrada e saída dos modelos? Quando serão os momentos de compatibilização? Então, antes de começar o projeto em si, a gente desenhou todo esse fluxo para que a gente tivesse muita clareza de como seria dado esse processo ao longo do desenvolvimento do projeto. Então, a partir de nós desenvolvemos a modelagem de todas as disciplinas. Então, a gente utilizou o software ArchiCAD para fazer a modelagem do projeto arquitetônico. O software HeartMath foi utilizado para os projetos complementares. A gente utilizou o Tecla para fazer a modelagem do projeto estrutural, de estrutura metálica. E aí nós utilizamos o software Solibre para fazer a compatibilização, subir todos os modelos em um único arquivo e fazer a compatibilização entre as disciplinas. E aí a gente sempre adota, então, o conceito de Open BIM. Então, nós não quisemos nos prender em uma ferramenta ou em apenas um desenvolvedor, mas sim utilizando, então, diversas ferramentas disponíveis no mercado e adotando sempre o IFC como um arquivo para essa troca, né, de projetos. Então, além disso, né, nós também fizemos a extração de quantitativos a partir do modelo para linkar com as tabelas de orçamento e fizemos a simulação da execução da obra. E como esse é um projeto padrão e a ideia é que ele seja replicado em diversos municípios aqui do estado, a ideia é que futuramente a gente também possa acompanhar e fazer a fiscalização da obra utilizando no canteiro de obras o modelo que já foi desenvolvido em BIM. Então, aqui falando um pouquinho sobre esse processo, né, dentro do laboratório, nós tínhamos uma rotina de compatibilização dos modelos. Então, semanalmente a gente subia todos os nossos projetos no software Solibre, fazia uma validação qualitativa do modelo, e aí todas as inconsistências que eram encontradas nós passávamos para os responsáveis por cada uma das disciplinas para que fossem feitas essas correções. Além disso, a gente também utilizou o software Solibre para fazer a validação de algumas normas, como a norma de acessibilidade, norma do corpo de bombeiros, e também fizemos a validação do programa de necessidades dentro do próprio Solibre. Então, aqui embaixo a gente destaca o uso e exportação de relatórios em formato BCF. É um formato de relatório interativo, então você pode encontrar uma inconsistência dentro do software Solibre, você gera um relatório em formato BCF, e aí quem está desenvolvendo o projeto, seja o arquitetônico, estrutural, elétrico, ele consegue abrir esse relatório dentro do software onde ele está fazendo a modelagem, e aí o próprio software já vai identificar quais são os elementos que estão tendo conflito, se quem fez essa fiscalização deixou algum comentário referente a como fazer essa correção. Então, com isso, a gente acabou agilizando muito e melhorando muito esse processo de comunicação entre a equipe. Então, com esse projeto, né, a gente teve a oportunidade de conhecer e testar um pouco mais o processo BIM, desde a concepção do projeto até a conclusão do projeto executivo. A equipe da Paraná Edificações também teve a oportunidade de entender um pouquinho na prática como que acontece esse recebimento e fiscalização de projetos em BIM. E, em paralelo ao desenvolvimento desse projeto, nós também vínhamos desenvolvendo o caderno BIM, que a gente chama, que é um caderno de especificações técnicas para contratação de projetos em BIM. E como a gente vinha desenvolvendo ele em paralelo, muitas das especificações que a gente colocou no caderno, nós pudemos testar aqui no nesse próprio projeto do Conselho Tutelar. Então, a gente foi fazendo melhorias no caderno enquanto a gente vinha desenvolvendo essa modelagem. E aí, como resultado, né, nós tivemos projetos que foram totalmente compatibilizados por conta de toda essa rotina de validação semanal. Nós também fizemos a simulação antecipada da execução da obra. Inclusive, a empresa que executou essa primeira obra no município de Marialva elogiou bastante os projetos. Eles falaram que os projetos estavam muito bem compatibilizados, muito bem detalhados, e por conta disso, a execução da obra não teve nenhum aditivo, nem de prazo, nem de valor, e atendeu o que estava previsto dentro do cronograma. Aqui tem umas imagens dessa primeira obra que foi executada, e acho que como um dos ganhos que a gente teve com esse projeto é que recentemente a Paraná Edificações abriu um processo licitatório para contratação de projetos arquitetônicos e complementares em BIM para um complexo de edificações que eles estão chamando de Cidade da Polícia. Eles já encerraram esse processo licitatório, eles já têm uma empresa vencedora, os projetos serão todos desenvolvidos em BIM.
E a empresa vencedora, inclusive, já fez todo o levantamento desse complexo em, com laser scan, então fez o levantamento a laser para gerar a nuvem de pontos e aí iniciar o desenvolvimento dos projetos. Aqui tem um vídeo, então, só para mostrar um pouquinho dessa modelagem que a gente fez. Bom, dando sequência, né? Então, acho que, como eu já tinha comentado, um dos grandes produtos que a gente tem, que é resultado, né, dos estudos desenvolvidos dentro do laboratório, é o nosso caderno BIM. Ele é o caderno número 11, ele faz parte de uma coletânea de cadernos orientadores, então existem outros 10 cadernos que foram publicados antes desse, mas o foco desse caderno em si é a especificação técnica para a contratação de projetos de edificações em BIM. Então, depois de 4 anos de estudos, né, dentro do nosso laboratório, nós começamos a desenvolver esse caderno. Ele ficou em consulta por cerca de 2 meses e meio, e aí tiveram várias críticas construtivas, sugestões, enfim, vários apontamentos que as pessoas fizeram a partir desse momento de consulta pública. Então, nós pudemos fazer algumas melhorias no conteúdo dele, e aí no final de 2018 a gente publicou esse caderno. Ele está disponível, inclusive, no nosso portal BIM, então quem tiver interesse pode acessar tanto o caderno quanto os anexos, os vídeos orientadores. E esse caderno em si, ele trata tanto de conceitos gerais, então a gente coloca tudo o que a gente entende por metodologia BIM, por dimensões da metodologia BIM. Então, a gente apresenta esses conceitos gerais, também apresenta os requisitos para desenvolvimento de projetos em BIM, e aí dá diretrizes gerais e específicas de modelagem. Então, para o projeto arquitetônico, para fazer a modelagem de uma parede composta, por exemplo, a gente dá todas as diretrizes de como a contratada vai ter que desenvolver essa modelagem, para a gente ter muita clareza, né, do que a gente está exigindo e do que a gente vai receber dentro desses modelos. Aqui falando sobre um segundo trabalho que a gente desenvolveu dentro do laboratório, isso é um levantamento a laser e uma nuvem de pontos de um corpo de bombeiros. Então, existe uma proposta de reforma e ampliação para essa sede do corpo de bombeiros, e a ideia era que se fizesse, então, um subsolo, e eles também queriam analisar a movimentação de terra nesse terreno. Então, por conta disso, foi feito em parceria com a empresa Dyer o levantamento a laser, né, de todo esse terreno. Eu vou dar play aqui no vídeo para vocês irem olhando. E esse resultado que vocês estão vendo aí na tela, então, é a nuvem de pontos que foi criada a partir desse levantamento. Então, é uma nuvem de pontos unificada e já processada dentro do software. Bom, falando sobre um outro trabalho que a gente também desenvolveu dentro do laboratório, aí foi em parceria com o TecPark, o Instituto de Tecnologia aqui do Paraná, nós fizemos a modelagem da casa de produção de água WFI. Então, essa edificação, ela é voltada para a produção de água para injetáveis e ela também auxilia nas plantas farmacêuticas do TecPark. E a demanda por esse auxílio na modelagem é porque esse projeto ele foi inicialmente desenvolvido em 2D, e aí a UTECPAR precisava fazer a instalação de um equipamento quando a obra já estava em execução. Então, nós tivemos acesso a todos os projetos que foram desenvolvidos em 2D, nós fizemos a modelagem de todas as disciplinas, então a gente modelou o projeto arquitetônico, estrutural, elétrico, hidrossanitário, HVAC e também drenagem, fizemos a compatibilização. Então, aqui tem algumas imagens da compatibilização e da detecção de conflitos dentro do software Solibre. E, em seguida, também vou mostrar um vídeo apresentando um pouquinho dessas inconsistências. E também como um ganho desse trabalho que a gente desenvolveu junto com o TecPark,
Recentemente, o Tecpar também abriu um processo licitatório para contratação de projeto básico e executivo em BIM para futuras instalações de um laboratório de produção de insumos. Esse processo também já foi encerrado, o Tecpar já tem uma empresa vencedora, e aí muito em breve o Tecpar vai começar a receber os primeiros produtos desenvolvidos pela empresa contratada. Então, aqui é um vídeo mostrando um pouquinho desse modelo que foi desenvolvido, né? E aí a gente está abrindo e mexendo nele dentro do software Solibre e mostrando algumas inconsistências que foram encontradas. Então, tendo clareza, né, que como esse projeto foi inicialmente desenvolvido em 2D, fica muito difícil mesmo de se encontrar algumas inconsistências no projeto em 2D, e aí quando a gente modela fica muito mais fácil, né, de visualizar, identificar essas inconsistências, sobreposições que existem entre as disciplinas, e aí fazer essas correções ainda em fase de projeto. Então, a gente encontrou inconsistências entre elementos da mesma disciplina, entre elementos também de outras disciplinas, e aí a gente vai identificando isso dentro do modelo. Bom, então, esses trabalhos que eu falei até agora, eles estão necessariamente voltados para a parte de edificações. Então, como a Lucimara comentou, nos quatro primeiros anos, né, do laboratório, a gente ficou muito voltado para a parte de edificações, por conta da Paraná Edificações, mas também desenvolvemos alguns trabalhos voltados para a parte de infraestrutura rodoviária. Então, nesse trabalho aqui, nós fizemos uma operação assistida com a empresa Engemap e a Trimble. A ideia é que a gente fizesse um estudo de traçado, utilizando a ferramenta Quantum, da Trimble, para uma interligação de duas PRs aqui no Paraná, tem uma extensão aproximada de 15 quilômetros, e o objetivo, né, a gente fez isso em parceria com o grupo de trabalho de BIM no DR, e o objetivo era entender um pouco as funcionalidades da ferramenta Quantum, comparar um traçado realizado pelo método tradicional e o traçado realizado e definido, né, pela ferramenta Quantum, e aí entender um pouquinho sobre as opções e possibilidade de utilização desse software pelo DR aqui no Paraná. Então, aqui mostrando um pouquinho dos resultados que nós obtivemos. Essa ferramenta, conforme você vai inserindo informações, né, e definindo algumas características do local, ela vai gerando essas opções de traçado. Então, nessa primeira imagem, a gente vê que ela gerou inúmeras opções, e aí ela identifica as azuis como as mais baratas e as vermelhas como mais caras. E aí, conforme você vai refinando esses dados dentro do software, ela também vai refinando essas opções de traçado. Então, aqui a gente já tem uma quantidade um pouco menor de opções de traçado e essas opções são um pouco mais próximas entre si. E aqui a gente tem uma imagem então, mostrando essa sobreposição. Então, em azul, a gente tem a alternativa de traçado que foi desenvolvida pela ferramenta Quantum, né? E o tracejado em vermelho, ele é a opção que foi desenvolvida pelo projetista no método tradicional. Então, a gente vê que essas duas opções elas são bastante parecidas. E como resultados dessa operação assistida, né, nós podemos fazer a geração de um conjunto de alternativas, de traçados viáveis, de acordo com as informações que foram inseridas no software. Também a definição da necessidade de obras de arte correntes e especiais. E a definição de limites e dimensões de pontes e viadutos. Então, como resultado, né, nós tivemos uma redução de 8,6% do custo previsto pelo método tradicional. E isso gira em torno de R$6 milhões. E, além disso, acho que o grande ganho foi no tempo de produção. No método tradicional, foram necessários cerca de 30 dias para desenvolvimento daquela alternativa de traçado. E, utilizando a ferramenta Quantum, foi necessário apenas 5 dias. Mas aí vale destacar que a ferramenta ela é muito importante, ela facilita bastante essa produção, esse desenvolvimento. Mas o conhecimento dos técnicos do DR foi imprescindível para utilizar e para manipular esses dados dentro da ferramenta. E, como conclusão, nós tivemos que os resultados poderiam ser ainda melhores caso a gente tivesse um modelo digital do terreno com uma resolução um pouco melhor e que pudesse dar subsídio, então, para essa tomada de decisão. Mas, mesmo assim, acho que como resultados iniciais foi bastante produtivo e acho que deu para ter uma boa ideia de como que o software funciona e como ele pode auxiliar a equipe que trabalha com esses projetos de infraestrutura rodoviária. Aqui falando sobre um outro trabalho que a gente vem desenvolvendo dentro do laboratório,
Ano passado, a nossa secretaria firmou um termo de cooperação técnica com a Prefeitura Municipal de Curitiba, e a partir daí a gente vem desenvolvendo alguns trabalhos com o IPUC, que é um instituto que cuida da pesquisa e planejamento urbano aqui de Curitiba. Então, a ideia é que a gente auxilie na implantação da metodologia BIM dentro do IPUC. Nós auxiliamos o IPUC na elaboração de um termo de referência para a contratação de projetos de um trinário em BIM. E também nós realizamos dentro do nosso laboratório a modelagem de um projeto conceitual de uma trincheira, um viaduto e uma estação de transporte, que são essas imagens que estão aqui do lado. Falando desse projeto em específico, serão utilizados recursos do Estado, por isso que nós firmamos esse termo de cooperação e auxiliamos o IPUC no termo de referência e também na modelagem. Aqui tem um vídeo, então, mostrando um pouquinho dessa modelagem do projeto que nós desenvolvemos aqui dentro, a modelagem que a gente desenvolveu, né, dentro do laboratório em parceria com o IPUC. Bom, e ainda falando sobre os trabalhos que a gente vem desenvolvendo com o IPUC, a equipe técnica do IPUC solicitou nosso auxílio para realizar a contratação de projetos em BIM para ampliação da linha do Inter 2, que é um ônibus que é bastante importante aqui na cidade de Curitiba. Para a contratação dos projetos e obras dessa ampliação serão utilizados recursos do BID, né, o Banco Interamericano de Desenvolvimento. E o BID disponibilizou uma linha de crédito para fortalecimento institucional. Então, com essa linha de crédito, o IPUC criou, o IPUC utilizou essa linha de crédito para fazer a implantação da metodologia BIM dentro da instituição. Então, eles criaram o LabIM do IPUC, eles adquiriram alguns softwares, também treinamentos. E aí, a ideia, então, é que o BIM seja adotado, né, dentro do IPUC para viabilizar o melhor uso do dinheiro público. Então, nós aqui da Secretaria, nós auxiliamos o IPUC na definição de um macro processo, que eu vou mostrar uma imagem ali em seguida, e também nós auxiliamos no desenvolvimento de especificações técnicas para a contratação de projetos de infraestrutura viária e também de edificações em BIM. Então, aqui nessa primeira imagem, esse macro processo para elaboração de projetos em BIM, que a gente desenvolveu junto com a equipe do IPUC. Então, nós tivemos algumas conversas e reuniões para entender como que acontece todo esse desenvolvimento de projeto dentro do IPUC, quais são as etapas de projeto. E aí, nós, então, desenhamos esse fluxo, né, definindo ali todas as disciplinas que serão modeladas para esse projeto em específico, quem são os responsáveis, quais são as extensões de entrada, de saída, quais são os momentos de aprovação de projeto. Ali embaixo, a gente também linkou com o cronograma, né, de desenvolvimento desse projeto. E acho que é bastante importante destacar que, né, ao longo dessas conversas com o IPUC, a gente entendeu que, nesse momento, talvez não fosse ideal ou necessário exigir a modelagem em BIM de todas as disciplinas que compõem esse projeto. Por isso que aqui a gente fala ainda de um processo híbrido, entendendo que as disciplinas que são possíveis, né, de serem modeladas, que a gente tem ferramenta disponível no mercado para desenvolver essa modelagem, e que também não vai gerar um trabalho extremamente grande, talvez que não tenha tanto resultado. Então, nós exigimos grande parte das disciplinas em BIM,
E aí, algumas disciplinas, como iluminação RDU, paisagismo, nós ainda estamos exigindo no método tradicional. E aqui nessa segunda imagem, então, como eu comentei, né, esse processo licitatório ele já foi encerrado, o IPUC já tem uma empresa vencedora, e a empresa já desenvolveu, já vem desenvolvendo alguns produtos, né, e já entregou o plano de trabalho para o IPUC. E aí, nesse plano de trabalho, eles desenvolveram o que eles chamam de mapa de softwares, mostrando um pouquinho quais serão os softwares utilizados para cada uma das disciplinas, quais são os momentos de troca, como que acontece essa interoperabilidade entre os softwares. E é bastante importante destacar, né, todas essas extensões de entrada e saída e mostrar como que vai ser esse desenvolvimento do projeto e esse processo BIM dentro da empresa. E aí, falando sobre um último trabalho que a gente também vem desenvolvendo aqui dentro do laboratório, também no ano passado, a nossa secretaria firmou um termo de cooperação técnica com a Prefeitura Municipal de Ponta Grossa. A Prefeitura vai fazer vai contratar projetos de melhoria do tempo. E esse projeto, ele foi já previamente contratado pela SAC, né, e foi disponibilizado para o município. Então, o projeto já havia sido contratado em BIM e foi disponibilizado para o município em nível de anteprojeto. E aí, quando a prefeitura recebeu esses projetos, eles não tinham softwares para abrir esses projetos, para entender como que é esse projeto, fazer a fiscalização, o recebimento desse projeto. Então, por isso, nós firmamos esse termo de cooperação técnica, e aí auxiliamos a prefeitura no recebimento, na análise desse projeto, e a gente também vem auxiliando eles no desenvolvimento do termo de referência e das especificações técnicas para a contratação do projeto executivo em BIM. Então, aqui tem um vídeo mostrando também um pouquinho desse projeto, né, que vai ser contratado em nível de projeto executivo. Bom, gente, a princípio é isso, então a gente quis compartilhar um pouquinho dos trabalhos que a gente vem desenvolvendo aqui na secretaria. Novamente, eu queria agradecer o convite, então, para a participação, né, nesse fórum, e aí a gente se coloca à disposição, então, para fazer qualquer esclarecimento, tirar qualquer dúvida que possa surgir. Muito obrigada. Muito obrigada, Lucimara, muito obrigada, Marina, pela excelente apresentação, né, sobre esse assunto, inclusive, que é bem novo, né, dentro do serviço público. Gostaria de saber se alguém dos participantes aqui presentes querem fazer alguma pergunta para os nossos palestrantes. Aqui no chat eu não vejo nenhuma pergunta, não foi feita nenhuma pergunta. Se alguém quiser perguntar alguma coisa, pode desabilitar o microfone, tá? Fiquem à vontade. Esse é o momento de perguntar agora.
Bom, enquanto as pessoas aí pensam a respeito das perguntas, eu queria fazer uma pergunta que, assistindo a palestra, isso me veio à mente. Qual que é o custo de implantação da metodologia BIM? Não sei se vocês têm esse número, porque eu acredito que sejam várias variáveis aí que interfiram nisso, mas vocês têm um número do custo para se implementar? Então, Camila, aqui no Paraná, a gente entendeu que cada secretaria, cada órgão tem as suas especificidades, né? Então, a gente não tem um número X, assim, custa tanto, né? Então, por isso que a gente orienta, né, e apoia as secretarias aqui a desenvolver o seu plano de implantação. Então, a gente faz toda uma etapa de diagnóstico, entendendo as necessidades de cada órgão, para daí, né, conseguir aí estimar um custo de implantação. Distribuindo, então, em alguns anos, né, essa implantação para ter um valor de desembolso. Então, realmente eu não consigo te falar, vai custar 1 milhão, vai custar 2 milhões, né? Então, realmente o primeiro passo é identificar as necessidades de cada secretaria, de cada município, né, talvez, e aí partir para um plano de implantação. A gente tem um modelo, né, de plano de implantação também. Se tiver interesse, a gente pode entrar em contato, a gente disponibiliza esse modelo. Aqui no Paraná, a gente já tem alguns modelos, alguns planos aprovados, né? Então, já em execução. Então, até como, né, modelo, acho que é interessante compartilhar. Ah, e como que a gente faz para ter acesso a esse modelo? A gente pode encaminhar? Qual que é o contato de vocês? Eu posso colocar aqui no chat o meu contato, né, da secretaria também, né, vocês podem ficar à vontade e solicitar documento ou solicitar até o caderno BIM, se não conseguir achar lá na página, e a gente disponibiliza sem problema. Ai, maravilha, obrigada. Agradeço demais. Muito bom. Porque os resultados são, nossa, impressionantes, né? Que é uma diminuição de tempo e não ter nenhuma complementação, né? Isso é muito bacana, achei super interessante. Tem mais alguma pergunta que vocês queiram fazer? Camila, tem pergunta no chat. Ah, sim, a Liliana Afonso, ela questionou quando os estados vão ter que utilizar o BIM. Não sei se vocês têm essa informação, Lucimara, que eu acho que isso é mais uma questão do decreto, né? Sim, a gente tem, né, primeiro o decreto federal que fala, né, na distribuição do roadmap lá, 21, 24 e 28. Então, a partir de 2021, né, aquelas secretarias que estão definidas lá, então, o DENIT, né, a parte de aeroportos, não me recordo agora todos, né, mas são obrigados, então, a partir de 2021, a contratar, né, elaborar todos os projetos em BIM. Em 2024, vai avançar um pouquinho, que eles estão falando só em modelagem. E posteriormente vai ser também a parte de obras, né, a parte de compatibilização. Então, cada período vai avançando um pouquinho mais a implementação e a utilização do BIM. Nos estados, aí fica por conta de cada, né, governador, enfim, se os estados têm estratégias. O Rio, ele seguiu mais ou menos o decreto federal, então o Rio de Janeiro já definiu a estratégia. Aqui o Paraná, né, como eu mostrei, a gente tem o decreto até 2022 para exigir BIM. E aí depende de cada estado mesmo se organizar. Mas provavelmente o federal, né, quando tiver recurso, transferência de recurso, aí provavelmente comece a pensar em exigir aos moldes que a gente tem pensado aqui com os municípios, né? Aquilo que a Marina comentou, acho que é bem interessante você ter uma linha de fortalecimento institucional, né? Então você exige em BIM, mas você também possibilita que o órgão, né, ou o município ele se estruture, né, em termos de equipamento, em termos de software e capacitação. Então esse é o formato que a gente tem estudado, né, de como conseguir implantar o BIM lá nos 399 municípios que a gente tem aqui no Paraná. Então essa é uma forma de tentar. Nossa, cortou o áudio. Desculpa, Lucimara. Acho que
Seu áudio foi bloqueado? Só um minutinho, deixa eu destravar aqui. Você pode repetir a parte final? Que você estava comentando, né, a respeito de que vocês estão pensando numa forma de viabilizar, né, que os municípios utilizem essa metodologia. É, aos moldes do que o BID tem feito, né, como a Marina apresentou, né, eles têm uma linha de fortalecimento institucional. Então, no momento que você exige que o município entregue o projeto em BIM, você dá condições para que ele se estruture, né, compre ferramentas, né, os softwares e também se capacite. Então, acho que a ideia é fazer mais, algo parecido, né, e chegar lá na ponta, porque aqui no Paraná a gente tem 399 municípios. Então, a gente sabe que eles, né, têm uma dificuldade, às vezes não tem, né, nem engenheiro, né, nem arquiteto na sua equipe. Então, possibilitar, né, esse apoio, esse fortalecimento institucional é fundamental. Nossa, sem dúvida. A Liliana comentou aqui, né? Melhor então começar a se organizar. Você tem mais alguma ponderação, Liliana? Alguém quer fazer mais alguma pergunta? Estamos abertos aqui. Se alguém quiser também abrir o vídeo, abrir o microfone, fiquem à vontade, tá? Ó, tem mais uma pergunta aqui, ó, do Rodrigo Maeda. A ideia é que os municípios criem seus projetos ou que utilizem projetos já concebidos? A gente tem trabalhado aqui com o Paraná Cidade muito na lógica de iniciar pelos projetos que já tem, né, os padrões. Então, a gente tem muitos projetos padrões, então a ideia é que esses comecem. Seu áudio novo. Ai, não. Aí, voltou. Pode continuar. Então, a ideia é que a gente comece pelo projeto padrão, né, e seja, então, de fato, fornecido para os municípios esses projetos em BIM. Mas o município também pode contratar esses projetos em BIM. Então, a ideia é que todos, né, independente de serem os padrões, né, todos sejam, de fato, contratados na metodologia BIM. E aí, pensando em utilizar também esses projetos nas obras. Então, a gente fala muito projeto, mas a gente tem como utilizar tecnologias compatíveis com o BIM lá no canteiro de obras, que vai facilitar muito a fiscalização. Eu queria comentar também em relação ao... A gente faz parte do COSUD, que é um consórcio de atualmente 7 estados. Né? Então, a gente tem a Câmara BIM, uma câmara técnica, que discute o BIM, que leva, então, para essas reuniões, sugestões, enfim, para a reunião de secretários, que aí, então, leva para os governadores. Né? Hoje, o COSUD, quem participa do COSUD? Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Minas Gerais, Rio de Janeiro, São Paulo e Espírito Santo. Né? Então, já existe, né, uma movimentação desses estados em relação à implantação do BIM. Né? Então, a gente tem trocado bastante experiência com esses estados, né, e tem comentado também nesses estados, mas fica aberto também, né, não é algo fechado, né, a ideia é que a gente também consiga ampliar essa rede, né, de discussão e implantação do BIM. Troca de conhecimento é sempre bem-vinda, né, ainda mais nesses momentos. Mais questionamentos? Bom, não havendo mais questionamentos, eu queria agradecer imensamente, né, a participação da Lucimar e da Marina. Muito obrigada pela palestra. Né, muito, os resultados do BIM realmente são surpreendentes. E obrigada pela disponibilidade, né, em se colocarem à disposição para responder, para atender a gente, né, nos questionamentos que nós tivermos. E, bom, podem acompanhar o restante do fórum, tá bom? Temos aí mais 2 dias de fórum. Hoje nós temos também mais algumas horinhas aí para poder aproveitar, que nós temos temas aí muito importantes das transferências de recursos, tá bom?
Eu quero agradecer novamente, obrigada, e agradecer também a Tâmara e a Regina do Ministério, né, sempre fazendo essa parceria aí, o que vocês precisarem, estamos à disposição. Muito obrigada. Muito obrigada. Ai, a gente que agradece. Tchau, tchau, gente, até mais. Tchau, tchau.